de batalha, o dia está feliz. E a gente está aqui hoje por um motivo triste, né? É a repetição de um filme que a gente vem vendo, inclusive aumentando a prática desse tipo de aparência, que é o atrocínio, assaltos, oriundos, de certa forma, a relação com as agências bancárias. Em 2003, o Instituto dos Bancários teve aqui na Câmara Municipal e já discutiu um pouco sobre a importância de uma lei que possa garantir que os bancos também investam e que garanta uma segurança mínima. Porque esse projeto ele não resolve, ele não acaba com os crimes. Mas, estatisticamente, não é que tem Jesus, nós nunca tínhamos isso. Os bancos se levantaram a debater, mas fomos à Câmara Municipal de Fortaleza, aprovamos o projeto lá, virou lei municipal, os bancos tentavam que descobrir, nós começamos uma atuação com o Ministério Público e com o Procon para fiscalizar e mudar, os bancos começaram a cumprir de forma que toda a agência bancária livre de Fortaleza e algumas cidades do interior que nós já. Já discutimos, já aprovaram isso de segurança bancária. Uma coisa que é mínima, é uma ponta de segurança, os bancos têm que ter. Mas os bancos ficam muito abertos. O nome pelo aberto que a gente vai agora, a questão da vigilância, o recolhimento de numerários, esse problema que eu pego, vai colocar no nome dos bancos centrais. E vejam bem, coincidentemente, todas as saídas, por todos os mas a maioria das saídas bancárias e das mais violentas que a gente tem conhecimento, elas acontecem por conta disso, que qualquer é o único banco que não tem dinheiro. E não é aquelas divisões que separam ali e que deixam o lugar, o destino do caixa mais reservado para você fazer a operação. Quando você vai uma banca, você vai um destino de caixa e está fora da agência, inclusive, uma particular do atendimento, visualiza toda a operação. Ficou uma presa mais fácil. Então, essa questão da segurança, ela, dos bancos, ela é de responsabilidade também dos bancos. E o poder legislativo, as autoridades legislativas, tem uma importância, joga um papel muito grande nesse sentido. Tem que estar bem para elas, aqui tem que apresentar, já falei, aqui com o presidente, para a gente trazer novamente na próxima semana essa lei que foi aprovada em Fortaleza e em algumas cidades. E que trago aqui para discutir na Câmara Municipal, que aprove e guarde do Poder Executivo que sancione essa lei. Porque não é a população. O Bradesco é o banco que mais merece, que mais se pega a cumprir todos esses requisitos. É uma campanha de diário, ou seja, é o papel, eu não vou tomar mais tempo aqui, vocês estão fazendo uma batalha para a violência, é uma cela, não só mais do Estado, mas do país, a violência entre todos os projetos, o feminicídio. Os crimes contra a mulher, a nossa cidade, a gente, a violência, as drogas, e esse combate ele tem que ser feito. Não adianta jogar a responsabilidade com a autoridade federal, estadual ou municipal, se não for um conjunto dos três poderes, nesse sentido da esfera do legislativo e do executivo, e mais, se não tiver a participação da sociedade civil organizada. E nesse sentido, o Sindicato dos Bancários do Ceará fica à disposição para debater a questão da segurança bancária, mas também da violência do bancário e dar ajuda a nós, darmos uma virada nessa questão cultural que é a normalização da violência e nós não podemos nos acostumar em sempre como estamos aqui de fazer indignados com a violência que assola o nosso país, a nossa cidade, o poder local por isso. Parabéns à Câmara Municipal e a gente se reúne nesse projeto aprovado. Muito obrigado, bom dia e a gente continua à disposição.